Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal e eu espero que esteja tudo bem com vocês. Já faz um bom tempo que eu venho observando as pinturas em aquarela, então eu fiquei com muita vontade e eu resolvi comprar os materiais pela internet mesmo. Eu comprei um kit, veio esse estojo, esse bloco de folhas da Canson com 200 de gramatura e esse estojo de tintas com 24 cores da Pentel. Pra começar, eu busquei alguns vídeos como referência. Eu achei o canal da Nath Araújo, onde ela mostra fazendo esses exercícios pra treinar degradê na aquarela, quantidade de tinta e água. Eu usei a folha de 180 de gramatura pra fazer o rascunho, mas recomendável é de 300 de gramatura pra uma pintura mais trabalhada. E eu criei uma conta no Pinterest, busquei referências lá, algumas pinturas como inspiração. E aí eu decidi fazer alguns desenhos aleatórios para praticar. Nesse primeiro desenho eu achei que a pintura não ficou tão boa e a folha não ajudou muito. E outra coisa que eu não fiz, que facilita muito para quem está começando a aquarela, é prender as laterais da folha com fita para firmar a folha em cima da mesa, porque a gente não tem muita noção de quantidade de tinta, de água e tempo de secagem das camadas, então a folha tende a engrugir. E você prendendo com a fita pode ter um melhor resultado no seu desenho, que facilita muito a pintura também. Segundo desenho, eu já gostei bastante, eu estava me sentindo bem mais segura, então eu fui um pouco mais detalhista e eu achei que a pintura fluiu bem melhor. Thank you.
Gente, essa flor foi bem aleatória, tanto que eu nem desenhei. Eu queria fazer uma pintura mais livre, mais solta, sem desenho, sem nada. Bem fluida mesmo. Depois eu fiz essas mini pinturas que eu até passei fita na borda do papel, só que rasgou e manchou, porque eu usei o mesmo tipo de papel do rascunho. Mas eu gostei bastante das primeiras pinturas que eu fiz com aquarela e eu fiquei apaixonada. E no dia seguinte, toda empolgada, claro que eu deixei a parte melhor para o final desse vídeo. E usando o papel de 200 de gramatura, eu decidi fazer uma pintura um pouco mais trabalhada. E nesse daqui eu não quis passar a fita também na borda, porque eu não queria esse efeito. E também queria manter o desenho nesse bloco de folhas. E para fazer o desenho eu usei várias referências de rostos femininos. Eu primeiro peguei uma referência para o rosto, depois para os olhos, para o nariz, boca, sobrancelha. E eu achei que o resultado ficou muito bonito, a moça ficou bem bonita. Não sabia muito bem como iria ficar e se eu iria gostar do resultado, pois toda vez que chega na hora de fazer o acabamento sempre me bate um pouco de desespero, mas quando eu vi o desenho ganhando vida, me senti tão orgulhosa. Foi uma experiência muito gostosa de novas descobertas e, sério, eu fiquei muito apaixonada pela aquarela.
Esse foi o resultado e eu gostei bastante. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo e que de alguma forma tenha inspirado vocês. Comente aqui embaixo o que achou e deixe sugestões para os próximos vídeos. Então é isso, eu vou ficando por aqui, um beijo e até o próximo vídeo. We are reaching for the stars, but we're making this